whenever we start a new journey. Your heart beats like a war drum. With a new adventure ahead and a new way forward, our warrior begins a new wipe full of positive energy. He knew that Rust is evil and full of nasty players. But relying on your cognitive ability and his battle skills, he would definitely be able to complete his mission. And what was this mission? Log into a crowded server and learn as many blueprints as possible in less than 4 hours. And that was the result of your adventure over the weekend. Hello, good morning! O cara já vai me matar. Ok. You are my last weapon. Bye bye, man. Thank you for your welcome. The fuck? Why? Just pow, man. Why everyone wants to kill me? Ah, foi a sentinela que me matou. Não foi perno. Caceta. Tá difícil de começar esse vídeo. Mas vamos lá. E aí, meus queridos? Como é que vocês estão? Tranquilos? Debatinho de novo na área. Com mais um wipezinho aqui pra vocês de Rust. E a gente vai entrar hoje somente pra aprender a nossa querida BP. Nossas queridas BPs, né? Não é nossa. É as nossas, porque são várias BPs que a gente tem que aprender. Servidor Wipo, como vocês viram no último vídeo. E a gente tá entrando aqui depois de alguns dias da galera já ter jogado aqui. Então, vocês podem ver que tá cheio de base. Eu fiquei uns 2-3 dias aí, pelo menos, sem jogar. Eu devo estar totalmente vesgo. Já era vesgo antes de parar, né? Antes de parar não, antes de terminar o wipe. Agora devo estar mais ainda, porque eu fiquei sem jogar. Então vamos começar aqui a nossa aventura, procurando um lugar pra fazer uma base básica, porque a gente não vai construir um... Eita, peraí. Pegar isso daqui. Ah, esqueci de pegar o scrap. A gente não vai construir uma base gigante pra gente poder fazer alguma coisa assim, tipo... Magnífica, sei lá como fala. Esplendorosa. Vamos somente aprender as BPs. Mas vocês sabem que eu sempre sofro nessa parte que é procurar scraps. Procurar não, né? Farmar scraps e procurar os itens pra aprender. Então é uma aventura sempre. Vamos começar aqui com a gente construindo nossa casa, ou procurando pelo menos um lugar pra construir nossa base que seja mais tranquilo, né? Mas tá complicado. Vocês viram aqui, né? Deixa eu pegar essa abóbora aqui, peraí. Tá lotado de base já. Já em traço, né? Porque eu que entrei atrasado. Mas o problema desse servidor aqui é que é sempre lotado e eu nunca tenho o lugar certo pra fazer base. Eu gosto de fazer perto da plataforma porque a gente pode subir lá e farmar, mas... O problema é que lá é sempre lotado, né? Tá cheio de base raidada. Ai, tem um armário aqui. Rapaz... Bom, que seja. Deixa eu dar uma passada ali naquele farol, ver se tem alguma coisa interessante pra gente. Ou a gente pode sair batendo as casas aqui e pedir loot, né? Vou embora de passo. Tô indo embora de passo. Oh! Is there a people here? Sorry. I was thinking it was a decayed base. I'm so sorry, man. No, it's okay. I'm just trying to build it up and stuff. Okay. People keep trying to... Hey, dude! Hello! Oh! Hey, dude!
This is a good neighbor to build a home here. Can I? I just new here. Can I just build a base here? I think you are a good neighbor. Hey! How are you? Hey man. Hi, I'm here. I feel so good. You? I feel a little better since I came here. Anyone tried to kill me 10 seconds ago? My base is here. Okay. I will try to build another one here. Okay? I will not bother you. Just to have a good neighbor. If I can't, just tell me. I go away. Okay. Good luck. Thank you. Tô achando que é BR isso daí. Tô achando que é BR isso daí. Ele fala um pouquinho de inglês, né? Mas não com um sotaquezinho ali. Mas acho que aqui não vai servir pra mim, porque é longe de tudo, mano. Ó, tem um pátio de comboios. Tem um posto avançado aqui. Acho que eu vou fazer aqui, ó. Ali no meio. Ou eu faço aqui perto do litoral. Não sei, mano. Eu podia fazer... Eu podia morar aqui, né? Vamos lá no deserto? Vamos ver como é que tá o deserto. Umas tranqueiras aqui. Às vezes é suficiente pra te matar um cara armado. Vamos ver se tem mais alguma coisa. Trancado. Ok. É tão armado. Falta a gente chegar no lugar que a gente quer construir. Vou pegar um peladinho aí correndo full loot pra gente roubar tudo e construir nossa base. Construindo aqui. Vamos roubar o loot dele. Joguei uma bait aqui, ó. Joguei petróleo. Você tá fazendo, rapaz? Para de pular. Deixa eu ver se eu pegar uma madeira aqui. Só tinha 4 balas, droga. Hey, man. Sorry for trying to shoot you. Was trying to... What? Was trying to know my new neighbor. I just built a base over there. Sorry for trying to shoot you.
You just scared me. Thank you, man. Thank you. Thank you. Thank you. Come, come. Whoa, thank you, man. Thank you. I just start over there. Do you have something to you will not use to sell me or give me? I don't have nothing. Alright, love you guys. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Nossa, nasci do lado do cara de novo e o cara me deu tudo. Bom, pelo menos não perdeu a nossa pistola, né? Tá tão dentro do jogo ainda. Nessa base aqui. Tem bala aqui? Tem nada. Preciso de bala. Mirra! É treta! Acabou as balas! Corre, Berg! Só tinha três balas. Tem bala aqui, pelo amor de Deus. Não, não tem. Deixa a bala. Quer tretar? Quer treinar PVP também? É só uma balinha. Balinha! Nada. Cada MP5 tá matando ninguém. Aí, ó. Ok, alguém já farmou aqui. Vamos subir lá no teto. Se eu consigo matar alguém. Aqui tem arma aqui. Palinhas. G. Tem que tiver, tranquilo. Só vamos. Temos duas pistolas e muita emoção pra viver ainda. Calma. Pega uma tranqueira fora. Já prendi o portão. GG. Beleza. Agora tem que chegar lá nos campamentos dos bandidos. A gente aprender essas BP. Cara vindo ali.
ficar esperto com quantas balas eu tenho aqui, mano. Preciso de mais bala. Aqui vem na esquerda. Barulho. Porco. Caramba, como tem pouco nessa porcaria. Tá vendo? Às vezes é bom a gente pegar e ser mendigo ali no carinha que pegou minha arma. Tentei roubar ele e deu uma de migué. Me devolveu a pistola aí, ó. É só ser gente fina com os caras e os caras devolvem o loot e GG. Chegamos tranquilo. Rapá. É, pensem que é o quê? Já chegamos chegando já. Os caras tudo querem aprender BP também aqui, ó. Tudo reciclando sucata, mano. Dá pra roubar daqui, não? What you doing? What are you doing? What the fuck, man? What the fuck, man? What the fuck? Huh. What the fuck, man? Oh, do you wanna sell me this AK, the entire set? I just start, man. Nope. Why? Nope. What I did? Thank you. Please. I can't do anything for you. Oh, thank you. I was needing this. Sell me this, please. I want so badly this, please. If I found a C4. Debato! É o Debato! Não fala meu nome! Como que te mato? Debato! Debato de quê? Debato de na cara! De na cara! Debato na cara! Que droga! Debato! Os caras cara me descobriu. Eu conheci a tua voz, cara. Caceta. Tô aqui negociando com o cara, o kit, mano. What the fuck? What the fuck, bitch? Bitch! Bitch! You know break bag? Jess, Pinkman? You bitch. Bitch! Bom, galera, é o seguinte. Consegui aqui achar... Achar não, né? Reciclar um monte de coisa. Deixa eu vender meus panos. Ver o que a gente consegue aqui de scrap. Eu vendi metal e... E metal de alta. Deu quanto aqui? 1.200, mano. Acho que dá pra aprender alguma coisa, hein. Vou aprender a semi. Aprender já MP5. Thompson. O que mais a gente pode aprender aqui? Opa. Pedinho de véia, né. Uma latinha. Então, se o cara tivesse me vendido ali o capacete já era, hein. Ó, já vou aprender as armaduras também. Se der, né? Vamos ver se vai dar. Pronto, galera. Aprendi as BPs ali, as armas. Tô tranquilão. Vamos ver essa treta aí. O que eu tenho de mira aqui? Tô com mira? Tô. Mira simples. Queria uma X8 agora. Vamos perder esse loot aqui pra gente construir nossa base. Pá. Ih, é da torre. É lá da torre. Ó. Ai! Machuca! Nossa, é campinho. Ó. Deixa eu parar de gastar baco. Não adianta nada ficar atirando nele.
Rapaz, eu tenho... Eu tenho uma P de véia. Umas balas explodiram. Vou raidar. Tô nem aí. Vamos raidar. Uau! Até madeira, tá valendo. Queria o kit também, né? Pelo menos já raidei, ó. Já fiz tudo. Prendi BP. Ganhei do PVP e raidei. Pronto. Tá. Meu wipe já foi. Vamos construir nossa base.